Você está ouvindo Pizza de Dados, o podcast brasileiro sobre ciência de dados. Olá, pessoas! Esse é mais um Pizza de Dados e dessa vez estamos comemorando 2 anos. Bom, como vocês sabem, eu sou a Letícia. Eu sou o Diogo Munaro. Oi, eu sou o Gustavo. Oi, eu sou a Jéssica. Eu sou o Renan. E eu sou o Tarso. É isso aí, estamos de volta com o time do Data Bootcamp para falar sobre ciência de dados, passado, presente e futuro. Muitas coisas aí para a gente conversar, mas antes, pausa para os recadinhos. Bom, pessoal, temos 3 dicas especiais para o dia de hoje. A primeira é um artigo em inglês mostrando um framework que transforma scripts Python em ferramentas de machine learning publicado pelo Andrew Trewley. São muitas dicas legais com uma visualização de processo bem didática, vale a pena conferir. O segundo recado é que a Thaís Viana compartilhou uma lista muito legal de links em inglês sobre álgebra linear, vale a pena conferir. São 15 vídeos bem curtinhos para quem quiser se aproximar sobre o assunto no YouTube, então, de graça. Por último, o Munaro, do Data Bootcamp, compartilhou no Twitter um artigo do Fast.ai sobre os cuidados que a gente precisa ter quando a gente está trabalhando com métricas. É um artigo inteiro focado apenas em métricas e os potenciais problemas ao trabalharmos com elas. Então, bem legal. Um assunto bem diferente também. Além disso, dessas dicas especiais, hoje o Pizza comemora 2 anos. E para fazer um episódio especialíssimo para comemorar os nossos 2 anos, a LabCodes decidiu ser madrinha do nosso episódio. Para quem não conhece, a LabCodes é um estúdio de software recifense que projeta, implementa e escala produtos digitais customizados e que entregam experiências únicas para seus usuários. Eles são especializados em criar aplicações web e otimizar processos com clientes nacionais e internacionais há 7 anos. Bom, em um mundo com desigualdade crescente e poucas oportunidades, a LabCodes se posiciona de maneira a permitir que a ética guie suas ações. É por esse motivo que eles trabalham com projetos de alto impacto social, como, por exemplo, o projeto Tina, do Mete a Colher. A gente vai deixar o link para esse projeto também lá no nosso site. Nós do Pizza queremos agradecer profundamente o carinho e a confiança que a LabCodes teve em apoiar esse episódio de 2 anos. E a gente convida todo mundo a ficar por dentro dos vários artigos, vídeos e outras coisas iradas que acontecem na LabCodes, assinando a newsletter, que a gente vai deixar o link no nosso site, ou conferindo mais informações em labcodes.com.br. Os links, vocês já sabem, vão estar todos no nosso site podcast.pizzadedados.com. Como sempre, um agradecimento super especial aos parceiros de longa data, o Data Bootcamp, que além de estar conosco ao longo de todos esses 2 anos, também está presente hoje para falar mais com a gente sobre como está, né, e como vai ser esse mundo que a gente gosta tanto. Quem quiser ficar por dentro dos cursos e novidades do Data Bootcamp, é só acessar databootcamp.com.br. Bom, vocês já conhecem, muitos de vocês já conhecem, mas vamos apresentar eles de novo. Munaro, fala de você um pouquinho, quem você é, o que você faz e sua pizza favorita. Então, atualmente eu sou engenheiro de machine learning, eu também estou fazendo doutorado na PUC do Rio e eu sou cofundador do Data Bootcamp. E a minha pizza favorita é pepperoni, né? Sempre ganho pepperoni. E você está fazendo doutorado do quê? Doutorado é mais voltado para a área de bioinformática, eu acho, agora. A ideia é tentar descobrir antes da mutação, né, de bactérias, qual seria a mutação para a gente poder fazer antibióticos antes, né? Então, a ideia é mais ou menos tentar prever quais seriam as próximas mutações genéticas. Que doideira! Bom, depois disso, vamos lá. Tarsis, fala um pouquinho de você, quem você é, o que você faz e sua pizza favorita. Oi, gente, eu sou o Tarsis, sou engenheiro de dados na JUS Brasil, também cofundador do Data Bootcamp. E a pizza que eu mais gosto é 4 queijos. E você, Renan? Quem você é, o que você faz e sua pizza favorita? Oi, eu sou o Renan. Eu sou Principal Data Scientist no iFood. E também sou cofundador do Data Bootcamp. O Data Bootcamp, que é um curso que visa levar ciência de dados, AI, Big Data, esse mundo de dados para qualquer pessoa. Então a gente tem uma visão bem inclusiva de como tirar aquele mito por trás da ciência de dados e fazer várias pessoas entrarem nesse mercado. A gente existe desde 2017, desde então foram quase 500 pessoas treinadas pela gente, algumas empresas, muita gente de academia, muita gente do mercado querendo migrar, e a gente está bem feliz com essa parceria já a longo prazo com pizza. E minha pizza favorita é de calabresa com cream cheese em cima. Ela é a melhor, sem dúvida. Ela vende por aí, aproveitem, ela é ótima. Eu posso comprovar. Peça nos aplicativos de comida, né?
Exatamente. Então tá. Já sabe que se falar o nome da empresa muitas vezes, é R$100 por nome. Não, não. Vamos combinar assim, toda vez que alguém falar iFood, tem que falar uma vez Uber Eats também, aí fica elas por elas. Não, aí, rápido, aí fala todos. Nossa, que confusão. Que bagunça. Ok, bom, a gente reuniu esse time de peso para falar um pouquinho sobre ciência de dados, não só o que tem hoje no mercado, né? Mas como foi esses últimos 2 anos que o Pizza e o Data Bootcamp estavam juntos aí nessa empreitada de mudar o cenário de ciência de dados no Brasil? Como que é o cenário hoje? E as nossas previsões para o futuro? Então vamos lá, eu vou começar com uma pergunta muito polêmica. Passou o hype ou não passou? Polêmica. Polêmica mesmo. Começou fácil, bem fácil. O trabalho não é facilitar. Boa. Para mim não passou. Não passou o hype, se a gente pensar que o hype é, esse termo tá muito ainda em voga, tá muito. A gente vê cada dia mais pessoas ainda querendo migrar para entrar na área de data science. No Brasil, tá começando agora as universidades a começarem a orientar os alunos para a área de data science. Então a gente pode dizer que a gente está começando a formar os primeiros cientistas do Brasil. Então acho que esse hype ainda tem um bom caminho e eu acho que não é hype. A gente tem poucas graduações, né, na área, algumas ainda surgindo, mas não consolidadas. Muita vaga sendo aberta aqui e lá fora também. Então, é o que o Renan falou, acho que esse hype aí tá só começando. Apesar, enfim, depois eu falo da outra parte. É, eu acho que no Brasil principalmente, né, como a gente costuma ficar sempre um pouco mais atrasado aí, né? Então, eu acho que o pessoal tá com uma hype muito grande, achando que vai resolver todos os problemas da empresa, inclusive, né? Mas não necessariamente, não sei se no mundo todo, mas eu acho que no Brasil principalmente. Um pouco do hype, o que eu acho que é bom, porque a gente está fomentando uma área nova e uma área multidisciplinar, né, onde você tem que saber programar, você tem que saber estatística e você tem que saber aplicar isso tudo nos problemas da empresa que você está trabalhando. Mas a parte ruim desse hype, eu acho que é um pouco das lendas que aparecem aí pela rede mundial de computadores, de salários astronômicos, de pessoas indo na sua casa te oferecer vaga, etc. Eu acho que isso é um pouco mentira. Não é mentira completa, porque alguns salários astronômicos realmente existem, mas não quer dizer que você vai fazer um curso, uma pós-graduação de 1 ano e sair ganhando R$20.000 em qualquer empresa. Pois é, isso, então, o salário astronômico é quanto? Quanto é o salário? Algumas pessoas falam por aí de salários de R$20.000 para data scientist em várias empresas, R$15.000, e várias pessoas falando sobre isso. R$10.000 iniciante. R$10.000 iniciante, coisas assim. Isso é bem mentira, na verdade. Se você é iniciante em qualquer área, ninguém vai te pagar muito dinheiro porque você não sabe nem o que está fazendo. Então não faz nenhum sentido. Ou é aquilo, né? Ou é uma grande exceção no mercado inteiro, né? Ou é isso, ou é tipo uma vaga, saca? 2, 3. Então acho que a gente tem que tomar um pouco de cuidado quando tá fomentando essa questão do hype, de promessas vazias para as pessoas. Acho que isso não pode ser levado tão na brincadeira, não. Mas é uma área que tá crescendo, então assim, você vai entrar ganhando normal, igual todo mundo ganha, mas a possibilidade de crescimento e empregabilidade é alta. Então é uma área boa para você investir o seu estudo e dedicar tempo a isso. Vamos falar quanto cada um ganha aqui, aí o pessoal vai saber mais ou menos quanto é que o pessoal ganha. O que eu ia comentar é que quando eu vim para Dublin, eu comecei a dar uma olhada no mercado de ciência de dados aqui. E uma coisa que eu senti é que, as empresas não sabiam exatamente o que elas queriam. Então tinha muita vaga de data scientist, mas que pedia coisa de business intelligence. Tinha muita vaga de data analyst, porque as pessoas não queriam pagar um salário de data scientist, mas elas também não queriam alguém que fosse simplesmente BI. Então, era tipo uma coisa muito, um mercado muito estranho. Aqui, pro nível que eu tava olhando, assim, né, pro nível de iniciante, mas não tão iniciante, o mercado tava super ruim, no sentido de que as empresas não sabiam exatamente o que elas queriam, então elas queriam pessoas muito sênior, pagando mal as vagas que tinham pra quem tava, tipo, começando, assim, ou, tipo, não dando um enfoque, e muita gente começando. Muita gente começando. Então, assim, eu acho que, pelo menos focado puramente nisso, né? Focado puramente em ciência de dados, eu vi uma dificuldade muito grande para quem tá começando, porque tem muita vaga, mas as vagas não são pro nível de quem tá começando. Pelo menos aqui fora, né? Não tô falando tanto do mercado brasileiro. Mas eu senti essa dificuldade, assim, do deslocamento entre o que a maioria das pessoas tem e uma falta de conhecimento por parte das empresas e uma falta de, tipo, as empresas focando apenas em pessoas muito sênior, muito, muito fora da realidade, assim.
assim, da grande maioria do mercado. É, eu acho que é o normal, né? Acaba que as empresas querem resolver com alguém que já saiba, né? E aí o pessoal fica buscando isso. Tipo, infelizmente, acaba sendo um problema corporativo ali, né? O que a gente pode pensar é que, assim, em relação a ganhar bem, se for pensar o brasileiro médio ali, tipo... mais que 50% da população brasileira você vai ganhar, com certeza. Até mais que 90%. Mas, realmente, é muito difícil você iniciar, né? Você conseguir iniciar, e ainda mais uma pessoa que não tem muita instrução, que teve poucas oportunidades de estudo e tal na vida, começar e se inserir nessa área, né? Então, no final das contas, você acaba utilizando a área meio como um filtro de pessoas... Assim, o que é ganhar bem para uma pessoa que consegue entrar nessa área, né? Depende do quanto a pessoa conseguiu também de oportunidade na vida, né? Eu super acho essas empresas que não estão contratando pessoas começando, estão dando mole, porque você tem que ter um equilíbrio de pessoas experientes, pessoas começando, até para você poder ter motivações diferentes, né? Você sabe se um sênior ou se uma pessoa ainda de com muita experiência no mercado é bom quando ela sabe transmitir isso para alguém, né? Então, se você não consegue provar isso, você não está formando uma boa equipe. Saber equilibrar isso é fundamental. Eu acredito também que uma boa área de Data Science é formada por bons juniors, porque essas pessoas têm ainda muito que se provar e elas vêm sem viés de mercado. E essa ausência de viés, né, essa ausência de já saber o que resolver, ajuda muito a descobrir novas soluções para problemas conhecidos da empresa. Então, eu digo que essas empresas estão dando mole e espero muito que mais lugares construam equipes diversas e pegando perfis de senioridade diferentes. Já que a gente começou a falar, né, que está começando a se proliferar essa questão de certificados, ciências de dados como graduação, como pós-graduação, vocês acham que está começando a ter mais valorização dos certificados ou menos porque está existindo uma proliferação, então qualidade pode ser uma coisa um pouco duvidosa? Qual que é a opinião de vocês sobre isso? Bom, vou falar da minha visão, até porque eu não tive uma formação acadêmica igual o Munaro tem, com mestrado, e eu fiz tecnólogo, então assim, a parte de matemática não era muito forte, nem de estatística. Então, quando eu migrei para a área de Big Data, eu tive que correr muito atrás desse conhecimento. E estudar sozinho é extremamente difícil, porque é uma área muito acadêmica. Você precisa ter um conhecimento muito sólido em matemática e estatística para ser um sênior, para se considerar sênior nessa área, né? Acho que iniciar é tranquilo, iniciar não sabendo muito ou sabendo o básico. Aplicar os algoritmos que já estão prontos, só entendendo como é que funciona, acho que é tranquilo. Mas para você evoluir nisso, você precisa de uma parte acadêmica muito forte. Estudar isso por conta própria é extremamente difícil, porque a internet tem muita informação, mas ela está muito desestruturada. Então, um curso ou um certificado, pelo menos garante que alguém estudou, que a pessoa estudou baseado no currículo, né? Se você souber aquele currículo daquele curso, você garante que a pessoa pelo menos viu os tópicos que você queira que ela tenha visto. Então, por isso que uma pós-graduação, bootcamps e até graduações agora estão em bastante destaque, porque essa área exige um pouco mais da parte acadêmica. Mas, além disso, também é interessante você ver que tem muitas dessas plataformas online surgindo e te dando a opção de encontrar currículos prontos. Ao mesmo tempo, também é perigoso, né? Porque o que tem de promessa aí falando assim, se torne cientista de dados em uma semana, até me dá nervoso. Não, tem esse problema, assim, se torna cientista de dados em 2 meses, faça o nosso curso e em uma semana sai empregado. Essas coisas não existem, sabe? Você não consegue sair do zero para sênior uma semana, em um mês. Isso demora, você precisa de tempo para se dedicar a esse assunto. Inclusive a gente, no Bootcamp, a ideia era justamente isso, né? Dar o start ali para a pessoa, né? Porque a gente entende que, cara, a gente só tá ali para mostrar que o negócio existe, porque é impossível você prometer que a pessoa vai sair de lá formada, né? A pessoa vai sair de lá sabendo como funciona a área ali, né? Sabendo terminologia e tal. Mas, realmente, tipo, acho que assim, uma graduação, uma pós-graduação facilitam muito, porque tem coisas que você nunca vai saber o que procurar, né? Tipo, eu nem sabia que certas coisas existiam. Então, a gente acaba entrando numa área que você vai abrindo a sua mente um pouco, né? Você consegue usar isso pro trabalho de centro de dados, enfim, com modelos, algoritmos. Acho que uma coisa que mudou muito, pelo menos que eu lembro da gente conversar no primeiro Pizza de Dados, é que... Quando a gente, pelo menos quando eu comecei a estudar na área, eu via muita gente, muitos posts falando sobre como os cientistas de dados não precisavam saber programar.
Pelo menos não tanto quanto um desenvolvedor. E eu vejo que hoje também tá indo meio que no caminho contrário, assim. Que é muito importante. E muita gente que tá estudando muito ciência de dados acaba entrando muito em coisas extremamente teóricas. E aí fica totalmente isolado dos desenvolvedores. E acaba tendo uma dificuldade de entrar no mercado também por isso, assim. Pela falta de conhecimento mais básico de programação. Não sei, assim. Uma coisa que aconteceu muito nesse tempo. Hoje eu vou entrar no nosso polêmico que eu gosto. Pra mim, um cientista de dados é 80% engenheiro de software e 20% estatístico. É, eu brinco que o que a gente faz é escrever código, né? Então, claro que dependendo da sua formação anterior e sua experiência, isso ajuda você a se tornar um cientista de dados. Então, se você tem uma carreira sólida como engenheiro de software e você migra para a ciência de dados fazendo alguns cursos e coisas do tipo, você encurta o caminho. Então, claro que você é o que você está estudando agora, mas seu passado. Então, isso é um acúmulo, né? E você pode reverter sua carreira o tempo inteiro para momentos diferentes. Mas existe forma de encurtar o caminho. E eu acho que cursos de curta duração, bem estruturados, tanto online quanto físicos, eles te ajudam a, talvez, ligar esses pontos que nem o Lara estava falando, assim. Ligar algum desses pontos e isso ajuda. Mas, gente, eu acho que um ponto importantíssimo é saber separar grades, currículos e lugares que estão sendo formados, assim. Fugir de pegadinhas. Mas acredito que sempre estudar é sempre o melhor caminho. Peraí, como assim pegadinhas? Discorra sobre o assunto. Já falei que eu não tô aqui pra facilitar. Boa. Então, pegadinhas pra mim nessa área é quando a gente vê... Eu brinco que é certificado as a service. Que é você nunca fez nada, você faz uma prova de 5 minutos e você ganha um certificado. É, você deve ter visto isso sobre várias coisas que rolaram por aí, pela internet, junção de vários currículos, e as pessoas se chamando especialistas em algumas coisas, formado em uma provinha com 5 questões. Sou completamente contrário a isso. Não acredito que isso na verdade é um problema para toda a comunidade, porque você quer ser justo no seu processo de avaliação e te pares, e você acaba se caindo com isso, né? Uma pessoa tem um conjunto de currículos ou conjunto de certificados que não representam o que ela sabe, né? Então, a minha pegadinha é fujam desses catch-ups de cursos, tanto presenciais quanto online, que tentam te formar como uma pessoa muito experiente em pouquíssimo tempo. E eu acho que o mais importante que é o pouquíssimo tempo, na verdade, é com quem você teve essa experiência, né? Às vezes, um pequeno tempo com alguém muito, muito experiente te ajuda a cobrir aquele gap que você tá em. Mas, às vezes, não necessariamente você tem um curso muito longo com quem não tem vivência diária, significa que você vai estar num caminho bom, né? Então, acredito que existe um meio termo. A gente no Data Bootcamp fica muito preocupado com isso. A gente é extremamente preocupado com o material que a gente está dando com os professores que tem em sala. A gente tem um lema que é temos professores do mercado para o mercado. A gente gosta disso porque a gente acha que a experiência das pessoas ajuda a cortar o caminho e cobrir lacunas que você tem. Então, uma dúvida que as pessoas muito me perguntam é: não, eu posso fazer o Para Todos, eu posso fazer esse curso de ciência de dados, mas eu já trabalho na área. Eu falo assim: cara, você está em construção? Você quer dialogar e conversar com gente que trabalha com isso há muito tempo? Então, às vezes, de vez em você pensar na ementa, por que você não pensa na troca de experiência que você vai ter com essas pessoas? Por que você não aproveita esse momento? Reforça a sua base e deixa ela sólida. Mas, em outro caminho, troca experiência com quem já conhece. E se você estiver começando a sua carreira, eu falo: olha, sua base vai ser bem sólida, você vai aprender com quem já fez isso. Então, pra mim, essa é fugir da pegadinha. Querendo ou não, tempo de estudo é investimento, né? Não é jogado no lixo. Por mais que você já tenha visto um determinado assunto, você pode reforçar aquele assunto na sua cabeça, sedimentar aquilo ali e até ver uma forma nova de explicar ou de reproduzir aquele conteúdo, aquele modelo, aquele conhecimento, né? E isso te ajudar em alguma coisa mais na frente. A gente tem esse problema aí do certificado, né? Dos cursos, né? Com certificado e tal, todo mundo mostrando certificado e tal. É legal, bacana isso. É, mas assim, isso daí é o mesmo problema que a gente já tinha, tipo, de certificação, né? Eu acho que é um problema clássico do mercado, né? A gente não sabia se realmente se o cara sabe fazer, o cara não sabia fazer aquilo na prática e ter o certificado daquilo, né? Então, tipo, às vezes, isso daí eu acho que acaba sendo um pouco de todas as profissões, né? Não é só nossa, mas como o mercado tá mais quente, né? Eu acho que acaba que isso daí fica mais impactante ainda, né? Com certeza, eu concordo que essa questão da certificação não é só nessa área, né? Tem em todos os lugares, mas uma outra coisa que eu também queria
trazer aqui, porque hoje eu tô polêmica, já vou trazer só a pergunta polêmica, é a questão de que nos últimos 2 anos tem aumentado a questão da ética em ciência de dados, né? A gente viu recentemente o escândalo do Facebook com a Cambridge Analytica, então tá vindo uma outra discussão também, que não é só a questão de mercado, mas é a questão do que esse mercado tá fazendo com essa área, né? Essa semana mesmo, pra quem acompanha no Twitter, teve a questão do Apple Card, né? Que o DHH, criador do Ruby on Rails, e outras plataformas aí de dados e tal, ele tem um limite muito, muito, muito maior que a mulher dele no Apple Card, e ele entrou em contato com o suporte para tentar descobrir por quê, e a desculpa que o suporte dava, né, a desculpa / explicação que o suporte dava, é que possivelmente a mulher dele tinha um score de crédito mais baixo e tudo mais, e aí eles entraram lá na plataforma que eles tinham que assinar, e aí descobriram que a mulher dele, na verdade, tem um score muito mais alto do que ele. E aí, inclusive, até a Angela Bassa, que veio aqui no Pizza alguns episódios atrás, ela estava comentando que nem sempre não considerar gênero, porque o Apple Card, né, o Apple liberou uma nota, nem sempre não considerar gênero é o suficiente, porque às vezes a gente tem variáveis latentes que trazem essa informação para os modelos, então é importante dar uma observada nessas variáveis também. Então, casos com questionamentos éticos é o que não falta hoje em dia. Eu sou mega adepto de uma linha que é: os modelos refletem você e sua sociedade em volta de você. Então, um ponto bem importante para mim quando a gente vai falar sobre formação e cientistas de dados do presente e do futuro é que normas éticas têm que estar na nossa cabeça o tempo inteiro. Porque senão isso reflete no nosso modelo. Então, se a gente tiver ainda olhando uma sociedade machista, misógina e com vários problemas com minorias, a gente vai continuar refletindo isso nos modelos. Então, é importantíssimo a gente, quando construir modelos, repensar nossa posição, repensar como é que a gente está construindo isso, porque os modelos só refletem. Eu falo que o modelo, nesse ponto, ele é ignorante. Quem dá os inputs e as features para ele construir é você. Então, é bem importante a gente não reforçar esse momento e vamos com tudo. Então, vocês chegaram a ver aquele caso da atualização, daquele caso do Uber, que estava se autodirigindo, né? O Uber dirigido por uma inteligência artificial que atropelou uma ciclista, né? Que estava atravessando a rodovia. E parece que a explicação foi que eles não consideravam pessoas que estavam passando fora da lei. Tipo, que lá nos Estados Unidos é crime você atravessar a rua... Aqui também? Eu não sei. Mas lá nos Estados Unidos é crime você atravessar a rua fora da faixa. E aí eles só consideravam que podia estar uma pessoa atravessando a rua se estivesse em cima da faixa. E como não tinha faixa nenhuma, reconheceu ela várias vezes. E reconheceu várias vezes como um objeto parado só porque não tinha o contexto ali da faixa de pedestre. Eu até ia comentar, não foi você, Gustavo, que fez no ano passado na Python Brasil uma palestra super legal sobre a questão de viés em algoritmo e como você combater isso, que você, quando você combate o viés, necessariamente você tem uma performance pior do modelo, mas o seu modelo é mais justo. E isso eu trabalho com isso hoje em dia lá na Rocket Match, né? Tipo assim, a parte que eu fico mais pesquisando. Não, e aí basicamente é assim, que nem o Renan falou, não tem como você tirar sempre 100%, né? Do viés, dos dados, mas tem métodos de mitigação de viés, são muito interessantes, estatísticos, tal, até que a gente usa lá. É bem interessante esse assunto, assim, e é, tipo, basicamente uma essencialidade hoje, quase que isso, né? Em resumo de tudo isso, é que problemas éticos virão muito com o uso massificado de dados, né? Eu acho que não dá pra evitar isso muito, não. E aí a gente tem que começar a prestar atenção, estudar, principalmente porque a LGPD tá batendo na porta, já fica de olho aí, galera. Eu acho que não é nem só olhar, é responsabilidade nossa, como quem está fazendo, aplicar a ética sobre o que a gente está fazendo. Se você está fazendo algo que é claramente antiético, você está errado, você é cúmplice daquilo. Ah, mas eu não sabia. Eu acho que essa desculpa já não cola muito. Em 2019 nunca colou, né? Então acho que a gente é responsável pelo que a gente faz, o que a gente bota em produção, o que a gente está codando como programador e como engenheiro de machine learning, etc. Pois é, sei lá, 10 anos atrás, né, tipo, quando, sei lá, fizeram, digamos assim, aquele primeiro caso lá que teve. O caso não foi há 10 anos atrás, né, que a ProPublica colocou na mídia. Você se lembra desse, Tassi? Que eles estavam usando o algoritmo... Tá, ok, falando rapidamente. Até falei disso na minha palestra. Hashtag Letícia falou da palestra. Mas aí eles criaram um algoritmo pra decidir, pra calcular a probabilidade da pessoa ser reincidente ou não. Um criminoso ser reincidente ou não. Perfeito. Aí o algoritmo saiu. A ProPublica fez uma reportagem mostrando
discrepâncias, né, que tinha entre as pessoas só por questão da raça. E o pessoal respondeu, ah, a gente não usou raça e não sei o quê. E, tipo assim, eu acho que até colou há 10 anos atrás esse negócio assim, quando foi criado esse algoritmo. Acho que era até assim, pô, beleza, há 10 anos atrás a gente não tava discutindo nesse nível de discussão, né? Mas hoje já tem tantos casos que não tem mais como ignorar e você tem que realmente dar uma pesquisada forte se não tem um efeito adverso do que você tá fazendo ali, né? Da aplicação de machine learning que você tá apresentando, né? Eu ia comentar que acho que aí entra uma outra coisa que eu gostaria de falar, que é a questão de que hoje é muito importante você estudar um pouco disso, mesmo que você não queira se especializar na área. Mesmo que você queira continuar como desenvolvedor, mesmo que, ou desenvolvedora, ou se você quiser continuar na sua área de mais negócios, é importante que todo mundo tenha acesso a conteúdo bom, de qualidade e básico, para a gente poder trazer a discussão para um nível superior e cobrar a responsabilidade de quem está fazendo também. Não só como, claro que a gente que está fazendo, é importante que a gente tenha ética, mas quem não está fazendo, é importante que tenha consciência para cobrar as pessoas que estão fazendo também. Então, acho que trazer um ensino mais acessível para todo mundo, mesmo quem não é desenvolvedor ou desenvolvedora, eu acho que é muito importante para a gente realmente começar a trazer essa discussão mais para o dia a dia e para as pessoas que não estão tão envolvidas. Aumentar a alfabetização e dados, né? É importante o pessoal saber do que eles estão fazendo, o que a caixinha do aceito os termos e condições de uso estão dizendo para eles ali com relação aos usos dos dados das pessoas. E ética é importante porque não é um negócio que cada um tem uma opinião, né? Eu acho que, assim, tem pessoas que estudam isso há bastante tempo, né? Tem sociologia aí, né? Não é uma parada que o pessoal tá lá, assim, filosofia discutindo. Filosofia mesmo. Discutindo sobre o sexo dos anjos e tal. Não, isso daí é uma parada séria, né? Realmente, eles já têm várias vamos dizer, teoremas, enfim, várias coisas assim como na parte matemática, né, só que pra parte social. Então, assim, eles já sabem um monte de coisa, já tem uma série de coisas que a gente deveria aplicar, né? Só que eu acho que é uma coisa ainda mais distante do que até a ciência de dados das pessoas, né? Porque, assim, nunca foi valorizado pela sociedade e nunca teve dinheiro envolvido em cima disso, né? Vamos falar só de mais um caso que eu lembrei agora também, que foi o caso da Amazon, com contratação de pessoas, fizeram um algoritmo para filtrar currículo já na entrada, facilitar o trabalho do RH e etc. Enfim, a gente sabe que a gente recebe muito currículo aí nas nossas empresas também, para várias vagas. É um trabalho muito grande filtrar as pessoas. O problema é que eles fizeram isso baseado nos cargos e nas pessoas que eles já têm dentro da empresa. E a empresa, como todas as empresas no mundo, tem um problema de gênero e raça e classe social dentro dela já. E eles não prestaram atenção nisso ou ignoraram esse problema. Enfim, esse algoritmo foi pro ar e ele só reforçava o viés que a empresa já tinha. Então eles não contratavam mulheres, não contratavam negros, baseado no currículo, já não contratavam pessoas de áreas mais pobres, etc. Então isso é um problema nosso, e a gente tem que ter consciência disso e agir ativamente para evitar esse problema quando a gente está modelando as coisas com machine learning. É que nem eu vi eu não sei se foi esse caso da Amazon, mas eu vi um caso de contratação também, que basicamente era nos Estados Unidos, né? E aí se você chamasse Jared e você jogasse lacrosse na faculdade, você tinha, sei lá, 90% de chance de ser contratado, independente de que faculdade você fez, de qualquer coisa. E porque Jared é um nome que é usado na classe média alta, lacrosse é um tipo de esporte que é jogado pela classe média alta, então, tipo, a partir dessas duas coisas, você já poderia ser, tipo, super bem sucedido no algoritmo de contratação, independente do que você fez. Casos assim estão pulando o tempo todo agora. É, você acabou de dar o exemplo da Amazon, foi? De contratação, né? Foi mal, não sei se você falou, mas o exemplo lá era de... que eu vi era de machismo, era super interessante que, tipo, se tivesse time feminino, mesmo que fosse técnico de time feminino, ou seja, a pessoa era homem, né? Se tivesse qualquer momento o time feminino, tipo, nas atividades extras lá, o pessoal perdia a nota, né? Tipo, a nota deles baixava, assim, significativamente, só mudando essa variável, né? E essa é uma questão muito interessante. É, eu só ia comentar que, querendo ou não, os algoritmos e os modelos que a gente implementa geralmente são excelentes em reforçar o histórico que a gente tem, né? Então, até mesmo se você tá trabalhando num negócio novo e aí você tá levando em consideração sua base histórica, tem que ter cuidado com isso daí, né? Porque, querendo ou não, você vai reforçar os viés que já carregam a sua empresa já atrás, ou o que você tá fazendo ali já atrás, né? Tanto pra contratação quanto pra qualquer outra coisa. Nesse ano, eu li aquele livro Weapons of Math Destruction. Eu não acho que ele foi traduzido pra português ainda, o que é uma perda inenarrável. Se você lê inglês, por favor, leia. Que basicamente é a Cathy O'Neill faz um livro falando sobre como você, hoje nos Estados Unidos, você sofre na mão de algoritmos que são de caixa preta, que você não consegue auditar e que
tem altíssimo impacto na vida das pessoas, que vai desde educação, financeiro, de prisional, tudo, assim, toda a vida de uma pessoa avaliada por algoritmos que ninguém sabe como foram feitos. Questão de professores, é muito, muito triste, assim. Posso ser polêmico? Pode, vai. Essa é a visão pessimista sobre o problema, né? É a ótica do copo vazio sobre o impacto de AI e data science na sociedade. Né? Essas mesmas decisões eram tomadas por outros grupos, antes que só não eram por um modelo. Eles eram feitos por tomadores de decisões exatamente iguais. É, olhando a ótica positiva, agora a gente pode criticar esses modelos e tentar melhorá-los. Antigamente, isso estava de pessoas e por papelada, né? Mudar isso era bem mais difícil. Então, eu prefiro acreditar e eu acredito e trabalho para uma AI para um mundo melhor. Então, eu acho importante a gente ter essa noção e ver esses impactos para gerar um impacto positivo na sociedade. Mas eu sou extremamente contrário à visão negativa sobre a tomada de decisão baseada em dados. A tomada de decisão baseada em empírico e em feeling era extremamente pior. Então, eu, como a gente está caindo na linha de falar que AI é até a ordem da destruição, como é que está funcionando, o impacto na sociedade, temos que trazer isso para o lado positivo. É. Nós aqui estamos nessa sala, nós trabalhando com ciência de dados. É, eu não vou trabalhar em algo, eu não estou dentro de um mundo que trabalha com AI para fazer algo ruim para alguém. Eu só estou dentro do negócio quando é AI para fazer algo bom para a sociedade. Então, a gente deve fazer informação, assim. E se a gente acha que isso não é legal, a gente não pode trabalhar dentro e expor para essas coisas não acontecerem mais. Mas eu acredito pra caramba que a gente pode trabalhar e hoje AI e data science pensando no presente e no futuro é uma evolução danada. Eu concordo totalmente com o Renan. E aí eu vou trazer até uma discussãozinha assim, né? Tipo, a Letícia até comentou, né? Que a gente se não consegue explicar, né? Os modelos são caixa preta e tal. E aí agora a gente tem algumas coisas para explicar modelos, tipo, sei lá, shape values, enfim, você consegue explicar alguns modelos e saber como é que eles chegaram naquele determinado resultado. E aí você começa a pensar, pô, legal, agora eu consigo explicar. Mas então, será que não vai ser o cara, novamente, que acha que tem o maior salário ali na sala que vai ditar as regras porque consegue explicar o modelo e vai mandar mudar o modelo porque não tá saindo conforme ele quer? Então, assim, e aí? A gente explica o modelo, mas como é que a gente faz para não ser enviesado, né? Voltando ao caso que a gente começou a discutir do DHH, o Apple Card, que é o que ele estava reclamando, usa um banco por trás, e aí esse banco é o responsável pelo algoritmo que dá o limite no cartão. E aí as empresas estão jogando uma para outra, a responsabilidade sobre quem enviesou o quê, não sei o quê. O banco soltou uma nota falando que eles revisaram o algoritmo e que não tem bias nenhum, não tem nenhum viés, não tem nada. É, assim que você pode, ser... você sabe que você pode confiar, né? Quando a pessoa fala, não, isso, tenho certeza, né, que não tem viés nenhum. Aí você pode não, ficar tranquilo. Eu vi aqui o meu algoritmo que eu fiz e eu tenho certeza que eu tô certo e você tá errado. Então, pode ficar tranquilo. É exatamente isso que tá acontecendo. E aí uma coisa, eu, enfim, o DHH prontamente respondeu, né? Falando que, bom, se é assim, então eles poderiam liberar todas as features que eles usaram no algoritmo e qual o peso de cada feature dentro do algoritmo, já que não tem nenhum viés, o que está acontecendo. Então, assim, a gente é responsável pelo que a gente faz, isso é muito importante. Vale frisar bastante isso, essa desculpa de que eu só fiz porque me mandaram, ou não sabia, não cola, sabe? A internet está aí, você pode estudar, você pode correr atrás desse conhecimento. Então você é responsável pelo que você está fazendo, colocando em produção. Eu acho que da mesma forma que está mais fácil hoje em dia para você adquirir conhecimento em dados, também está mais fácil para você expor casos que são antiéticos ou que você não concorda. Principalmente porque hoje você consegue encontrar pessoas com plataforma para ajudar vocês. No caso vocês, né? A gente. Trazer à tona esse tipo de coisa, né? Então, tipo, que não faltam são pessoas questionando esses algoritmos por aí. E aí o Twitter tá maior prova disso, porque se sabe muito fácil dessas coisas. E tem que fazer isso mesmo, tem que chamar atenção, tem que expor todo mundo no Twitter. Falando sobre como é que a gente estuda para ir sobre ética, eu recomendo pra caramba um curso chamado Justiça. Ele tem disponível no YouTube, ele é de Harvard, pelo professor Michael Sandel. Recomendo pra caramba, porque ele fala bastante sobre ética e ética num contexto prático, né? Então, na minha faculdade, ética era uma matéria que a gente passava, a gente não tinha nem ela direito. Então, eu recomendo pra caramba, não só a minha posição sobre ética, mas como eu vou construir modelos. É sempre importante reforçar sobre como eu devo ver o coletivo sobre uma tomada de decisão. Então, recomendo pra caramba esse curso. Eu vou pedir pra galera do Pizza colocar na descrição do episódio. Mas uma coisa que eu ia falar é que eu sinto um viés que a gente causa ficando só no Twitter. Todo mundo da família que fica Facebook e WhatsApp não tem noção das discussões que estão rolando sobre esses temas. E Facebook? Ao mesmo... What?
Facebook existe ainda? Existe. Muito. Não fale isso. Eu adoro os memes de lá. Isso? Meu Deus, Darth Vader. Demônio. Meu Deus. Foi incorporado. O Michel Temer baixou no Monar. É o demônio do Temer que baixou no Monar. Você mexeu. Tem uma pastilha aqui. O Munaro passou atrás do ventilador e começou a falar. Mas assim, posso puxar um ponto? Ah, pode, vai. Toca a ficha. Beleza. Essa que é a questão interessante, né? Eu ouvi falar, e normalmente eu falo, ah, nem sei onde é que eu ouvi falar e tal, né? Mas eu acho que foi, tipo, numa conversa de elevador, assim, de alguém que nem é da área e tal, tava, e foi puxar papo comigo e me contou que essas empresas de, tipo, Uber e as outras que estão pesquisando carro automático, né? Tesla e tal, parece que eles estão contratando muito filósofo, exatamente pra pensar naquelas questões, porque é um case muito interessante, né? De ética no nosso trabalho, porque eles estão lá treinando a inteligência artificial e tem que tomar umas decisões éticas, assim, ah, continuar seguindo reto e não fizer nada, é uma senhora atropela uma senhora, né? Mas se eu virar pra esquerda, eu atropelo uma criança, e aí, o que que é pior, né? E umas questões filosóficas, assim, super difíceis. Não, né? Esse exemplo que eu dei foi ruim, né, Tarsis? Tá, foi melhor assim, você tá indo... Não, pesado. Foi pesado. Não, mas pior que esse é o famoso problema do... Esse é um problema famoso na filosofia, saca? Não, pior tô que, ligado. Tipo, o melhor exemplo, mas é super, super horrível. O exemplo é que você tá num trem e não tem como parar. Você tá fora do trem, na verdade, vendo o trem passar, mas se você puxar uma alavanca, ele muda de trilho. E aí, no trilho que ele tá seguindo agora, ele vai matar 3 trabalhadores que estão construindo, terminando de construir a ferrovia lá, e vai atropelar 3 pessoas. Só que se você trocar o trilho, ele vai atropelar uma pessoa. Aí tem toda uma discussão, assim, ah, tem a filosofia que prefere, ah, não vou fazer nada e tal, porque se eu mexer ali, é culpa minha que o cara foi atropelado. Se eu não mexer nada, assim, as coisas já iam acontecer. E ou o pessoal do digitalismo, tal, que faz isso, que... fala que é melhor puxar e salvar uma pessoa do que 3 e tal. E aí, tipo, o pessoal tá literalmente... E esse é o problema do carro, né? Se o Ikin tem que decidir isso, em vez de ser a gente lá no Split Second, é o carro que tem que decidir isso. E eles estão pensando, como que deve programar o carro pra fazer isso, né? Então, assim, esse pá vai ser até, tipo assim, você vai comprar um carro utilitarista, mas eu prefiro comprar um carro que é mais, sei lá, de outra filosofia lá, sacou? E umas paradas assim, sacou? Mas caraca! Nesse nível. Existe... Você pode instalar o pack, né? Ah, vou instalar o pack utilitarista, vou instalar o pack utilitarista. Não, e aí você tem que fazer uma faculdade de sociologia ou, sei lá, filosofia pra descobrir qual carro que você tem que comprar ou qual pack que você tem que comprar. Tipo, não, agora eu acho que eu sou mais, tô indo mais por essa linha filosófica. O MIT, ele lançou um site que chama Moral Machine. Pra quem fala inglês e algumas outras línguas lá que ele tem disponível, é bem legal. E a ideia é, tipo, que seja uma plataforma pra você juntar as perspectivas humanas, né, com decisões morais, tipo essa que o Gustavo tava falando aí. E aí a ideia é que eles consigam montar um dataset de decisões morais super difíceis pra poder ver como é que os seres humanos encarariam aquela decisão que eles colocam lá. E aí, tipo, chegam as horas, dá uma agonia, assim, do tipo essa do trem. Eu deixo o trem morrer ou deixo o que tá amarrado no trilho morrer, entendeu? É, tipo, coisas absurdas. E esses questionamentos vão ser bem frequentes na nossa vida a partir de agora, principalmente a gente como cientista de dados e a gente como população, que as pessoas estão mais cientes, né, do que a gente faz uso e tudo mais. Nossa, concordo também. Eu gostei do seu Hora de Mr. Renan. Eu achei interessante porque eu nunca tinha parado pra pensar dessa questão do copo meio cheio, né? E assim, é claro que a gente tem infinitos potenciais, mas é muito pelo menos pra mim, assim, é muito difícil ver as coisas boas com a quantidade de coisas ruins que a gente vai consumindo, né? Mas é super importante pra gente ter uma visão otimista também pra continuar seguindo em frente. Que é muito mais fácil ir em frente quando a gente tem uma visão otimista, pelo menos. Eu recomendo pra caramba. É, a galera leu sobre AI for Good. Super bom. Tem várias coisas falando sobre como fazer o AI pro bem. Como é que... E a galera completamente olha o copo cheio o tempo inteiro, que é como é que você consegue melhorar a fome no mundo baseado em AI, diminuindo o desperdício. Eu acho que AI consegue ajudar pra caramba em pontos bem difíceis da sociedade. Por exemplo, como o caso de comida, o caso de distribuição de renda, o caso de vários pontos, porque se você pensar que você consegue melhorar a operação de vários pontos, dando inteligência para ele, né? Então, se eu faço um caminhão, vou fazer uma rota, e essa rota consegue ser otimizada com algoritmos de AI, você consegue melhorar muito a parcela disso. Se você pensa que muito trabalho repetitivo pode ser trocado por soluções automáticas, você pode acreditar que a educação vai aumentar no mundo, porque as pessoas vão ter mais tempo para se dedicar à educação. Então, tem vários pontos positivos, eu recomendo pra caramba estudar e ler sobre AI for Good. É uma ótica diferente sobre a perspectiva de AI um pouco sombria que a galera pensa. Mas é bom que deixa o coração quentinho. O coração tá sempre quentinho. Oh.
Mas assim, é interessante eles trazerem, tentarem trazer esse lado, beleza, o IA pro bem e tal, mas assim, não é assim que as empresas que fizeram essas coisas estão sendo vistas, entendeu? Então o pessoal lá que tava calculando a probabilidade de recidivismo, se descobrirem, se eles deixarem, o que não tem nenhuma obrigação, né? Eles deixarem, abrirem as coisas para uma auditoria, mas se descobrirem, com certeza eles iam ser culpados de alguma coisa, iam ter que responder de alguma forma, entendeu? Por ser considerado algum tipo de crime e tal, de discriminação, né? Então, assim, por mais que a gente tenha esse lado bonito, tipo assim, vamos pensar, parar pra pensar assim, ah, beleza, pelo menos agora a gente tem certeza que o nosso mundo é racista e a gente já pode, pelo menos no mínimo, mudar o algoritmo pra melhorar. Mas o pessoal não vê, assim, tipo, somente a lei, né? Tipo assim, como sociedade eu não vejo que a galera tá muito aberta, mas do meu lado eu vejo muita preocupação que a gente tem, tipo, pô, realmente a gente tem que olhar mil vezes porque o pessoal não vai olhar isso aqui com bons olhos, vai sempre olhar da pior perspectiva possível, tá? Eu sou mais otimista que o Gustavo nesse sentido, porque eu acho que agora a gente consegue cobrar mais, porque as pessoas... Muita gente está estudando ciência de dados, certo? Então, quanto mais gente souber sobre ciência de dados, vai acabar mais gente pedindo informações sobre como as coisas, os black boxes, né, os modelos black box funcionam. E aí, mais auditorias vão acontecer e mais gente vai cobrar. E aí, isso gera, tipo, aquela bola de neve de gente cobrando e gente tomando ação para corrigir as coisas ruins que tem por aí tudo. Bom... Então, a gente falou sobre o passado, né? A gente falou um pouquinho sobre como foram esses últimos 2 anos. A gente tá falando um pouquinho do mercado atual e dessa questão de todos os escândalos de AI e das coisas ruins que a gente tem visto. E lados bons, lados ruins. Como que vocês veem a ciência de dados daqui 2 anos, daqui 5 anos, daqui 10 anos? Vocês acham que as previsões mudaram muito ou não? Elas continuam as mesmas? Vai ter emprego para todo mundo? Um mercado maravilhoso? Aplicação para qualquer coisa? O que vocês acham? Eu acredito que sim. Na verdade, eu acho que vai ter uma transformação maior ainda do mercado. Eu acho que a gente talvez, com o tempo, não use mais o nome ciência de dados, engenheiro de dados, AI, machine learning engineer, e a gente volte a se posicionar como desenvolvedor de software. Eu penso que vai ser um skill que todo mundo que desenvolve software e bota coisas no ar vai ter que ter. Não tem muito como fugir disso. Eu sempre brinco que todo gestor de produto deveria está agora, nesse momento, estudando sobre estatística e sobre como o data science ajudaria ele a construir produtos. Já falei sobre uma profissão nova, né, que é o gestor de produtos que focado em data, porque data vai ser tudo. Então, a decisão baseada no empírico ou no salário que ele ganha vai deixar de ser tão relevante, vai ser mais baseado em dados. A gente vê isso até na forma que as empresas têm mudado a construção de metas e de objetivos de curto, médio e longo prazo delas. São, basicamente, as empresas todas mudaram para um modelo onde é numérico isso e não mais feeling. Isso é bem importante, isso muda pra caramba a cadeia de produção de software. Né? Se você pensar que antigamente BI era uma areazinha e aí Data Science virou uma outra área da empresa e você fala hoje que tem empresas que o foco dela é AI e não são empresas que teoricamente são conhecidas por botarem modelos no ar, você vê então uma grande mudança de postura, né? Então você vê data se tornando um grande fator de tomada de decisão. Eu até brinco que deveria ser desde sempre, que bom que as empresas estão fazendo isso agora e eu espero que no futuro todas as empresas tenham isso. Eu brinco que a empresa tradicional daqui a 10 anos é a empresa de data e AI de hoje. Eu acho que vai ter várias disrupções nesse mercado, você tem que aprender sobre várias outras coisas, mas assim, de pensar como data science, como alguém que analisa e gera modelos baseado em inputs analisando o passado, essa vai ser a profissão para mim core de toda e qualquer empresa de tecnologia, porque toda e qualquer empresa vai ser de tecnologia daqui a 10 anos. Mas eu achei um pouco centrado, a sua visão um pouco centrada, tipo, como se ciência de dados fosse uma área de programação, uma área de ciência da computação e tal. Não, eu discordo pelo menos. Assim, eu, por exemplo, eu nunca teria coragem de procurar um emprego de desenvolvedor, e sendo que tipo, eu hoje trabalho como cientista de dados e me sinto muito confortável como cientista de dados. Você coloca modelos em produção, esse modelo em produção tem que seguir as práticas de qualidade de software de engenharia de dados, correto? Sim, aí o pessoal de engenharia de dados... Colocar ele para rodar numa máquina virtual, você tem que monitorar ele, né? É, sim. Então isso é engenharia de software. Tem uma grande parte lá que é dividido na engenharia de software. Mas a grande questão é que, assim, eu acho que é mais uma questão de que a ciência de dados está mostrando o que pode fazer quando junta um pessoal que é de fora da TI com o pessoal da TI, ou seja, pessoal com conhecimento específico na área, no caso, galera de estatística e outras áreas em geral. Está sendo o primeiro, a ciência de dados está sendo o primeiro a trazer isso, mas para mim vai abrir uma porta cada vez maior que vai trazer outras áreas que estão distantes da ciência da computação em termos de produção mesmo, em termos de indústria, que nem
que nem a gente está focando aqui, que vão chegar também, sabe? Então, cada vez mais economia, em vez de ser naqueles pacotes fechados que a gente ia e usava lá, e o SaaS e o Stata, agora o pessoal também está chegando para começar a programar. O pessoal da biologia, está todo mundo chegando para programar no, na questão de colocar em produção indústria mesmo, indústria. É, pensando sobre isso, você acabou de reforçar o conhecimento que engenharia de software é fundamental, né? Se a gente está parando de usar SaaS, usar Power BI, usar essas ferramentas e voltar a programar, então, para mim é natural. Então, o conhecimento sobre engenharia de software cada vez fica mais importante. A gente já vê cada dia... Mas vai ficar cada vez menos específico aos engenheiros de software, né? Então, assim, não vai ser uma coisa que você vai ter que fazer ciência da computação para você poder ser cientista de dados ou trabalhar na sua área no futuro. Então, nesse sentido, eu acho que a pessoa é muito mais uma bióloga, digamos assim, do que um desenvolvedor, no caso em que a pessoa está lá mexendo com aplicação de biologia no negócio e usando o conhecimento da área. Tá, eu não concordo. Primeiro porque eu acho que eu não tô falando sobre diploma em engenharia de software, sim sobre o mundo em engenharia de software. Então, para mim, é o biólogo... Em termos de mercado mesmo, assim, o que o mercado chamaria de desenvolvedor, sabe? Tá. É, para mim, se o mercado fala sobre desenvolvedor, para mim é isso que vai ser no futuro, o cientista de dados. Para mim, o cientista de dados é alguém que coloca um modelo no ar, esse modelo tem que ser escalável, com qualidade, com testes, com várias boas práticas de engenharia de software que é visto há 20, 30 anos e que a gente não pode negligenciar no mundo de ciência de dados. Não, eu acho engraçado você falar isso porque, para mim, isso é o trabalho do engenheiro lá, sabe? Tipo assim, em nenhum momento você falou que o cara tem que montar o modelo, saca? E a parte de montar o modelo... É exatamente a parte que não tem como você pegar o conhecimento da área de engenharia de software e trazer, porque é o conhecimento estatístico conhecendo a área externa. Se for só para colocar o modelo em produção, garantir que ele está estável, garantir que ele está escalável, aí você pode botar um engenheiro de dados do lado de um cientista de dados, ele ajuda o bicho a fazer isso. Assim, para mim, poderiam até ser dois times diferentes. Se você acha que no futuro esses dois vão se juntar numa pessoa só, tipo isso. É, seria isso, Renan? Na minha cabeça, a gente, quanto mais a gente separa pessoas, pior a gente faz qualquer empresa. Então, esse silo de ter uma área de ciência de dados e ela tem uma área de engenharia que dá suporte a ela, forma cientistas de dados que não estão ligados à engenharia e forma engenheiros que não estão ligados à ciência de dados. Então, para mim, a construção de modelo é um problema que a gente tem que atacar, e se a gente vier da linha formal de engenharia de software, a gente tem que pensar nela. E tem que fazer o cientista de dados cada vez mais pensar que isso é um problema de engenharia de software. Eu adoro pontuar para todo mundo que é o que vai pro ar no final, é um software. É um código que ele vai ser mantido por uma pessoa depois. E escrevo o código para humanos e não para máquinas. Eu acho que isso é uma boa referência sobre futuro, para mim presente, mas para muitas pessoas sobre o futuro da área de ciência de dados. Que é como é que você escreve software para que são modelos e eles têm vários caminhos de boas práticas para servir em produção. Assim. Então, eu acredito nessa linha, super concordo com outras opiniões, mas para mim a cadência cada vez mais está na engenharia de software. Para mim, assim, pensando no futuro, eu acho que assim, pensando no futuro, né? Então, o futuro da área eu acho que vai ser tipo a parte de engenharia meio que resolvida. É, eu concordo um pouco com a parte do Gustavo nessa questão de futuro, né? Eu acho que tipo vai ter cientistas de dados meio que para resolver questões mais pontuais da empresa, né? Então, tipo assim, no futuro eu acho que eu já vou ter uma plataforma estruturada para isso. Inclusive, atualmente, no presente já tem algumas coisas, né? Mas, assim, eu concordo também um pouco com o Renan, que, assim, atualmente, a gente, principalmente atualmente, né? A gente precisa ter um pouco de boas práticas de software, né? Então, assim, mas não é que você precise saber colocar tudo funcionando perfeitamente, assim, mas eu acho que saber o mínimo ali, né? Tipo, saber como é que você estrutura bem o seu software, né? Pelo menos eu, tipo, sei lá, fiz um notebook. Pô, a ideia do notebook é você tá fazendo um experimento ali, né? Então você fez aquele experimento. Dado que você fez aquele experimento, você tira insights. Então o negócio você vai repetindo ali. E aí na hora de estruturar isso daí, né, de uma forma melhor, pô, é bom, assim, melhor do que você depender de outra pessoa, você já conseguiu estruturar legal esse código até para botar ele numa plataforma já, tipo, sei lá, por exemplo, a Amazon tem o SageMaker, o Google tem o ML Engine lá, enfim. Atualmente já tem algumas plataformas que facilitam, né, essa distribuição, né, do modelo. Então, assim, não é que a pessoa precisa ser totalmente programadora. De repente, até no futuro, nem precisa mais. Só precisa resolver o problema estrutural da empresa, né? Pelo menos para 99% dos casos ali, né? Sei lá, pelo menos a minha opinião, assim. Uma coisa que eu queria falar é que eu acho que talvez a gente está pensando em preto e branco, 880. E, na verdade, eu acho que o que a gente vai ver vai ser uma escala de cores de pessoas
que são muito mais ligadas à ciência de dados, mas que tem alguma coisa de desenvolvimento, pode ser um pouquinho, pode ser mais, pessoas ali meio termo, e pessoas que são totalmente desenvolvedoras e sabem muito pouco, sabem só o mínimo. Eu acho que talvez a gente consiga ver esse cenário de todo mundo em diversas escalas. Eu diria que é o cenário atual até. Porque assim, beleza, esse é o cenário atual. Tem gente que sabe muita coisa de dados, não sabe nada de vice-versa. Eu acho que não. Eu acho que hoje ainda tá bem isolado, assim. Principalmente porque tem muito desenvolvedor que não sabe nada de ciência de dados, a grande maioria. Mas todos precisam saber? Ué, eu acho que se a gente tá vivendo numa era de data-driven, e do mesmo jeito que a gente começou a conversar antes, assim, cada vez mais as pessoas... É que nem assim, antigamente, quando a gente pensava em desenvolvimento de software, por exemplo, tinha o front-end muito bem definido e o back-end muito bem definido. Com o tempo, as coisas meio que foram se mesclando, e hoje todo mundo, assim, mesmo que você seja um back-end que trabalha totalmente no back-end, você sabe um pouquinho de front-end pra se virar. E a mesma coisa no front-end, assim, eu acho que conforme a profissão vai amadurecendo, mais gente vai conhecer um pouco mais, especialmente quando a gente considera que o mundo vai ser cada vez mais data-driven e cada vez mais vai ter a ciência de dados como parte central de negócios, entendeu? Então eu acho que essa escala de cores, vamos dizer assim, de pessoas que vai entre o cientista de dados e o desenvolvedor, cientista de dados puro, isolado, só trabalhando com modelos que não vão para a produção, e desenvolvedor que não sabe ter a menor ideia do que é um modelo, eu acho que vai cada vez mais convergindo, assim. E até se a gente for parar pra pensar, quando a gente começou a fazer o pizza, acho que até a gente falou isso no primeiro episódio. Ah, mas não precisa saber programar pra ser cientista de dados. E a gente já sabe que isso não é bem a realidade de hoje. Então, eu acho que, eu não acredito que esteja na escala de cores ainda. Acho que ainda não, tem... Pra ser contratado com cientista de dados, né? Mas com... Sim, mas a gente tá falando de mercado, né? Assim, não, mesmo pessoas que estão na academia, elas precisam saber programar um pouco para poder, tipo, desenvolver. Sobre esse ponto das áreas misturarem, em 2011, quando eu entrei na Globo, tava começando a surgir esse lance de full stack, etc., onde você tinha que começar, você tinha que saber, 2010 ali, 2009, 10, 11, você tinha que saber front-end, back-end, e para você ser um programador. E era separado, essas coisas se juntaram e hoje se especializaram muito. Então, hoje eu não posso falar que eu sou front-end, porque eu não sei o que está acontecendo no mundo front-end. Esse mundo front-end é extremamente especializado hoje. Então, você pega alguém que é engenheiro de front-end, a pessoa, ela é extremamente eficiente naquilo, apesar de saber um pouco do back-end. E o back-end é a mesma coisa. Então, consigo construir uma API que responde 500 requests por segundo, mas eu sei só jQuery. Então, assim, o mundo era separado, convergiu e se especializou de novo. Acredito que isso vai acontecer também na área de data science, de big data e etc. Então, eu ou sou programador ou sou cientista, isso vai acabar convergindo, onde eu sei um pouco dos dois, e daqui a pouco a gente vai descobrir que é melhor se eu especializar numa parada e só em outra. Mas como a gente está nesse início, isso eu acho que ainda está nessa fase de convergência ainda. Sobre outro ponto de empregabilidade da área, etc., a gente tem a tendência de sempre estimar uma linha reta, né, como ser humano. Então, se hoje está bom, a tendência é só melhorar para sempre. Eu não concordo muito com isso. Em 2007, por ali, quando eu entrei na faculdade, sou do interior do estado do Rio de Janeiro e fiz a faculdade em Campos, onde é uma cidade muito ligada ao petróleo. E aí, em 2007, se você não fizesse engenharia de petróleo, você ia ser pobre o resto da vida. Essa era a verdade. E é exatamente isso que eu vejo hoje na área de data science. Se você não fizer data science, você não trabalha nunca mais. Se você não for para essa área, você vai morrer, vai morar debaixo da ponte, não vai ter emprego. Acho que a gente tem que tomar um pouco de cuidado com essas previsões alarmistas e muito positivas também. Pode ser que amanhã ou depois as empresas realizem que, se eu usar esses modelos black box aqui, estudar um livrinho, eu já consigo fazer, eu resolver o meu problema, não preciso dessa galera toda. Isso pode acontecer amanhã, sabe? O mundo pode ter uma bolha.com de novo, e aí a gente ficar sem emprego durante mais 10, 15 anos ali, com uma área se arrastando. Então isso pode acontecer. Apesar de eu achar que isso não tá para acontecer, ou é muito difícil acontecer outra bolha.com e explodir o mundo, é só tomar cuidado, sabe? Não quer dizer que se eu não quero aprender isso, sabe? Eu quero me especializar em back-end. Você pode seguir tranquilo, ainda vai ter emprego para você daqui a 10, 20 anos. Se você quiser seguir front-end, se especializar onde as pessoas estão usando os softwares, aonde é o front-end das pessoas, né? Mas eu acho que é isso aí.
Gostei que nesses seus exemplos não teve ciência de dados, teve back e front. Não, porque assim, ciência eu já falei, sabe? Eu sei, eu tô brincando. Tô só te zoando. Eu acho que nesse meio termo aí, das coisas do generalismo, né? Eu acho que o generalismo dos cientistas vai um pouco fazer esse shift para a parte do desenvolvimento, querendo ou não. Porque nem toda empresa vai contratar equipes específicas para colocar modelo no ar. E vai ter que se virar e fazer um pouco de tudo, como a gente já faz normalmente. É, desde a engenharia para a parte de ciência, para a parte de análise, para a parte de botar no ar. Mas também vai ter muito espaço para as pessoas que são bem específicas. Por exemplo, o Munaro, que faz um mestrado de bioinformática com análise de expressão gênica, que eu adoro. Aqui entre nós, mas eu não trabalho nem com isso hoje, entendeu? Eu só estudei isso tem muito tempo, nem mexo mais, nem sento para ler paper mais diariamente, como eu fazia antes. Então, eu acho que vai continuar tendo o especialista e o generalista, porque vai ser necessário, porque alguns problemas você tem que ser extremamente especialista para conseguir resolver, como coisas de big data, coisas de bioinformática e por aí vai, entendeu? Eu acho que vai sim rolar esse shift, não sei se vai se permanecer o shift da coisa do cientista mais conhecendo um pouco de engenharia de software em si, mas que com certeza esse shift vai acontecer eventualmente, por mais que não seja pela formação formal, né, de graduação, de curso e tudo mais, mas vai acontecer isso sim. Já dá pra ver hoje. Hoje as empresas, elas querem muito pessoas que façam de tudo um pouco, né? Eu acho que, assim, é um mercado muito novo também, então, tipo, a galera tá tentando descobrir o que vale a pena pro cientista de dados, né? Então, cara, eu, tipo, sei lá, no caso do exemplo do Tarso ali, de front-end e back-end. Então, tipo, sei lá, eu faço back-end. E aí eu sei que o formato JSON é bom pra quem lê front-end lá, poder fazer o front-end dele. Então, tipo, eu tenho que saber alguma coisa sobre aquilo, né? E aí, ciência de dados, a gente tem várias discussões. Tipo, o que realmente é bom pra ciência de dados? Pô, será que teste automatizado é um negócio legal pra ciência de dados? Pô, eu acho que faz sentido, porque a minha análise, o meu modelo tem que estar funcionando, tem que garantir isso, né? Agora, tipo, será que escalar isso para 1 milhão de pessoas faz sentido? Eu não sei. Então, acho que é um negócio que a gente está tentando descobrir ainda aos poucos, né? Mas é como uma área muito nova, acho que a gente vai muito ir e voltar, juntar, desjuntar pessoas generalistas, pessoas especialistas, vai ter de tudo. E a gente vai descobrindo aos poucos o que realmente é necessário para a área. Inclusive, isso vai modificando, né? Conforme a necessidade da sociedade aí. Reforçando o exemplo do front-end, rapidinho, Letícia. Só um minuto. Por exemplo, você falou o negócio do JSON. Então, hoje já tem várias outras formas de você comunicar, sabe? Que a gente, front-end, são mais utilizados, etc. Então, é isso que acontece, sabe? A gente vai unir os dois mundos, a gente vai descobrir um monte de coisa e vai se especializar em cada uma dessas coisas. Eu acho que é isso que vai acontecer nos próximos anos aí da ciência de dados. Resumindo, vai ter espaço para todo mundo, né? Bom, falamos do passado, falamos do presente, falamos do futuro. Então, acho que conseguimos encerrar esse episódio com a grande visão do que é a ciência de dados, do que foi e do que será, talvez. Quem sabe a gente volta em 2 anos para discutir. Bom, pessoal, o papo tá bom, mas infelizmente a gente vai ter que ficar por aqui. Muito obrigada ao Data Bootcamp, né? Tá sempre aí com a gente. Não só como parceiro de apoiar o Pizza em todos os sentidos, mas também sempre trazendo conteúdo de qualidade para a gente, trazendo os nossos professores maravilhosos para conversar com a gente. Então, muito obrigada mesmo, galera. E agradecer de novo a LabCodes, a empresa madrinha desse episódio. Muito obrigada pela confiança, muito obrigada por ter acreditado no Pizza. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse episódio e que venham mais 2 anos pela frente. Você acabou de ouvir mais um Pizza de Dados. Você pode encontrar mais episódios no iTunes ou em seu agregador favorito. E nos seguir no Twitter em @pizzadedados para mais novidades quentinhas. Tchau!